Fala galera, beleza? Chamo Felipe, sou alinhador da ABC Pneus, Ilha do Governador, localizado aqui no Rio de Janeiro, na Estrada do Galeão, número 1198. Então pessoal, hoje eu tô aqui, ó, tô gravando um Ford Ka hatch 1.0, tá? O cliente veio para alinhar, né? Só que aí a gente detectou, o carro tava tanto o volante, né? O volante bastante para direita e o carro puxando, né? A gente detectou tanta folga aqui no articulador, né? Já foi trocado já, substituído a peça, tá? A parte do articulador e o amortecedor, né? E agora a gente vai substituir também o amortecedor traseiro. Fazer a substituição do amortecedor traseiro. Olha lá como é que está a coloração. Tá estourado o amortecedor. E o cliente relatou, né, pessoal, que chegou a recondicionar o amortecedor. Olha lá, esse aqui já não tá estourado. Aqui, ó. Tá vendo? Tá normal. Mas aquele lá, a coloração dele, ó, pra vocês verem. Olha como é que tá. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o amortecedor, a parte dianteira. Aqui, ó. Olha o disco. Olha o disco como é que tá. Então vamos fazer uma revisão grande, né, pessoal? Aqui, ó. Tanto aqui espelhou a parte do disco toda. A pastilha também tava fazendo barulho, né? Então é aquilo, pessoal. Tem que ficar atento também na parte do freio. Pedir pro seu mecânico dar uma olhada no freio. Ó, ó como é que tá. Toda espelhada, tá vendo? Aqui, ó. Olha lá. Esse aqui tá pior ainda. Aqui, ó. Espelhado. A diferença aqui, ó, do novo já. Ó. E ó, a espessura da pastilha. Deixa eu focar aqui legal. Aqui, ó. Então sempre aqui, ó, olhar, pessoal, quando for fazer a revisão, troca de óleo, pedir para o mecânico tirar o pneu dianteiro e dar uma olhada aqui, ó. Tá vendo? Onde está meu dedo para lá? Isso aqui é o mianto, é o material da pastilha, tá vendo? A gente faz a frenagem. Onde ele pega ali com o disco, tá? A gente faz a frenagem. Olha lá. Tá, e agora eu vou mostrar o amortecedor, é onde foi a causa também. Barulho, a gente tá relatando muito barulho também. E tanto o carro puxando e o volante torto, né? Aqui, ó. Isso aqui é o amortecedor dianteiro. Aqui, ó. Ó. Não sei se você mostrar o barulho, ó. A haste do amortecedor, ó. Se mexendo. E ó o barulho, ó. Até um chocalho aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui causa um barulho grande. Aqui, ó. Parte aqui da haste, ó. Tá? Então é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo de hoje, tá? Se inscreve no canal, deixe seu like e compartilha, tá? Para fortalecer o canal. Muito gratidão a todos, tá? Pelo 3.300 inscritos, tá bom? Fico muito grato. Você está me ajudando aí, compartilhando, deixando um like, se inscrevendo no canal. Valeu, fui!